sejam bem-vindos ao nosso canal. Antes de mais nada, aproveite para prestigiar nosso canal, deixe seu joinha e se inscreva agora mesmo. E sem perder tempo, vamos para a notícia do dia. Apresentador da Record passa mal e foto mostra tudo. Apresentador Geraldo Luiz, do Domingo Show da Record, vai ter que ficar de repouso nos próximos dias após ser diagnosticado com pneumonia. Ele descobriu a doença na madrugada desta quinta-feira, 21. Após passar por exames no Hospital Albert Einstein, em São Paulo. E aí, o que você achou? Deixe seu comentário. Obrigado.